Para fazer a abertura do nosso evento, convidamos ao palco a publisher da Bravo, Helena Bagnoli. Boa noite a todos. Eu quero agradecer a presença de vocês e compartilhar a alegria de estarmos aqui juntos celebrando a volta do Prêmio Bravo. Foram julgados os trabalhos produzidos entre janeiro e dezembro de 2016. O troféu que será entregue aos vencedores é uma escultura criada pelo artista plástico Irã do Espírito Santo, a quem agradecemos eternamente pela honra. E para entregar o prêmio de melhor espetáculo de dança, convidamos ao palco o coreógrafo Ivaldo Bertazzo. Nossa, é uma pessoa que eu amo, a Lia Rodrigues. Ela agradece o Prêmio Bravo. Convidamos ao palco o ator Fernando Alves Pinto. And the winner is Felipe Hirst. Quando você chama de um projeto de a tragédia latino-americana e a comédia latino-americana, se espera muito que você fale um pouco sobre o continente de uma maneira histórica. Bom, primeiro quero dar as boas-vindas ao Prêmio Bravo, porque a gente precisa disso. Tanta gente incrível reunida aqui, tantos artistas incríveis de todas as áreas. Não é uma coisa segmentada, é muito, muito honroso, né? Inácio de Loyola Brandão. Nesse dia que a literatura perdeu João Gilberto Nol, o Prêmio Bravo é restaurado. Então, tem coisas para cima e para baixo. A palavra, digo exasperada. Se me desafias, aceito o combate. A gente agora ouviu o poema O Lutador, de Carlos Drummond de Andrade, na interpretação da deusa Laura Cardoso. Com esses dois talentos aqui, que eu sou fã. Baiana System. O disco Duas Cidades a gente entende como um exercício nosso de tentar entender em que cidade que a gente se encaixa. Aí o troféu do Irã é lindo, né? Rotina, hoje eu vou chorar de amor. Rotina, hoje eu vou chorar de amor. A vencedora do melhor curta-metragem é Ana Carolina Soares Filho. Teve muita bravura o ano passado para denunciar esse golpe no Festival de Cannes. Kleber, Aquarius. Eu estou percebendo também uma vibe muito boa hoje à noite aqui. Eu queria que todas as outras premiações tivessem essa vibe que eu estou sentindo hoje aqui. Parabéns, Bravo. Elza Soares. E agradecer a revista Bravo por ter voltado com esta força total. Deixa cantar, me deixa cantar até o... Vem, Tulipa! Esse é o prêmio, acho que mais astral que eu já tive a sorte de participar, de assistir. E também dizer que é com muita alegria que eu e toda a nossa equipe aqui do Sesc Pinheiros acolhemos o Prêmio Bravo hoje, da Mostra Internacional de Teatro, a MIT São Paulo. É uma emoção muito grande receber esse prêmio. Para entregar o prêmio, convidamos Fernando Haddad. Precisa abraçar a cultura, porque é daqui de vocês que nós vamos vivenciar um novo Brasil. E o vencedor é a Casa do Povo. É uma honra e uma surpresa para todos nós sermos os escolhidos essa noite. Já foi uma honra sermos indicados. Da categoria Artista do Ano, convidamos ao palco Luiz Francisco da Silva Júnior, superintendente do Bradesco Prime. Nós, do Bradesco, nos sentimos muito honrados em poder participar. Esse apoio em forma de patrocínio representa claramente a decisão do banco de apoiar a cultura. O vencedor é Luiz Fernando Carvalho. O diretor foi responsável por mais uma renovação estética na telenovela brasileira e chamou atenção para a região do Rio São Francisco. E agradecer, parabenizar do fundo do coração a revista Bravo. E para encerrar a noite e fazer a festa... Com vocês, Nação Zumbi!